Olá, muito boa noite, amigos e amigas. Que alegria estar por aqui mais uma vez, aqui Felipe Mascarenhas, iniciando mais um episódio da série Espiritualidade, na obra de André Luiz, nessa temporada em que estamos estudando o livro Ação e Reação. E hoje eu quero começar com uma frase que está aqui no capítulo que estudamos. Ah, se as almas encarnadas pudessem morrer no corpo alguns dias por ano, não à maneira do sono físico em que se refazem, mas com plena consciência da vida que as espera. Boa noite, Vinícius. Boa noite, Felipe. Boa noite, meus amigos. Que alegria estarmos juntos mais uma vez, buscando essa sabedoria a partir das obras de André Luiz. Bons estudos para a gente. Maravilha. Convidamos então, te aprochega senta aqui nessa roda conosco, vamos aqui papear, vamos dialogar aqui sobre a obra de André Luiz. Quero dar boa noite já para Keila, que sempre está aqui nos acompanhando, muito boa noite. Convidando também, né, assim como aquele e outros amigos que já estão por aqui, quem for chegando, deixa um comentário aqui. Fala de onde está nos acompanhando, qual centro espírita que frequenta, ou se não frequenta também, está conhecendo agora. Mas comenta aqui, participa conosco, quais as impressões desse capítulo, do livro, alguma dúvida que surja durante o nosso diálogo aqui. Esta, esse domingo à noite é sempre esse bate-papo, esse estudo aqui nessa roda de conversa, roda de dois aqui, mas com todo mundo que está nos acompanhando. Em torno de André Luiz. Então, a Keila dizendo aqui, boa noite, é, meu amigo Felipe e demais companheiros, que, como nós, não perdem um domingo, que maravilha, Keila, lá de Rio Grande. Nosso grande amigo Clademir, muito boa noite, Clademir. Quem sabe um dia contamos com as tuas melodias aqui na nossa roda, hein? Muito boa noite, meu amigo. A Cláudia também está por aqui, boa noite, muito boa semana também aí. A Sônia, boa noite, Sônia. Denise Rocha, boa noite. Lá também do Grupo Cardecista de Rio Grande, né? A Luciere, nossa companheira do Céu de Porto Alegre. Maria Cláudia Cardoso, também lá de Rio Grande. Gláucia Oliveira, muito boa noite. A aqui, Mary Menezes, olha só, a minha sogrinha querida está por aqui também hoje, lá de Taperona, muito boa noite. Elvia Maia, boa noite, aqui do Rio, do Rio de Janeiro, ó, tá aqui pertinho de mim aqui. Sônia, lá de Cachoeira do Sul, boa noite. Lenisa, do Grupo Sociedade Espírita Gabriel Delane de Esteio. Queila, mas ah, aquilo aqui, olha, o mate, né? Vamos lá, vamos para o nosso mate. Adriane, muito boa noite. Sempre legal compartilhar o vídeo, curtir, porque isso também faz com que o vídeo chegue a outros corações. Vinícius, vamos lá, meu amigo. Vamos lá. Eu separei aqui aquela frase para o nosso começo, para que nós efetivamente voltássemos ao capítulo 1, como vimos na semana passada, faltou ainda né, alguns pontos importantes para a gente poder aprofundar sem pressa. Então hoje estamos aqui de volta ao capítulo 1 e peguei justamente essa fala do companheiro espiritual aqui, o Hilário, que ele. Fala isso, né, como quem impressionado com tudo que eles estavam é, conhecendo, acompanhando ali na mansão Paz, naquela região espiritual né, de muito sofrimento, e, e, e naquele posto de socorro, mansão paz. E ele então fala nesse afã também de aprendizado. E aí, meu amigo, logo na sequência, me chama a atenção, e eu já vou te provocar nesse sentido. Porque o benfeitor espiritual Druso, ele vai dizer assim, ele concorda, ele diz sim, sim. Nós até chegamos a comentar brevemente na semana passada sobre esse ponto, mas é importante a gente voltar nesse ponto aqui, porque ele diz sim, isso realmente modificaria a face do mundo. Entretanto, e aí ele chama atenção. E aí, Vinícius, olha que interessante. O André... É, no começo do capítulo, ele destaca a importância de estudar a condição da criatura humana na experiência da vida além do túmulo, ou seja, a vida espiritual em si, que isso é muito importante para a criatura humana estudar essa, essa realidade. E aqui o benfeitor de sim: seria um impacto muito grande se a criatura pudesse morrer por alguns. Alguns momentos e perceber a realidade e voltar com isso. Ele diz assim, mas, mas. A existência humana, por mais longa, é simples aprendizado em que o espírito reclama benéficas restrições para restaurar o seu caminho, usando nova máquina. E aí ele vai dizer que um corpo físico em si faz a experiência no, no corpo, faz com que o espírito se restrinja mais é, diretamente, ou mais intensamente, as experiências aqui na Terra na reencarnação. Por quê? Porque elas cada lição tem o seu momento, né? Nós, às vezes queremos fazer tudo ao mesmo tempo, mas a gente progride com mais qualidade quando a gente foca, né? quando a gente é, se dedica mais qualidade do nosso tempo a fazer uma determinada ação. E aí eu queria te provocar, meu amigo, é, nesse sentido, como que é isso, né? Essa importância de sabermos sim das realidades, estudarmos as realidades da vida espiritual, as consequências, mas também a importância de ter o foco durante a reencarnação na vida aqui na matéria. Porque senão a gente vai ficar só pensando lá no plano espiritual, mas e as nossas tarefas aqui. É muito oportuna essa tua questão para que nós não façamos assim um estudo sobre a vida no mundo espiritual. Como uma prática alienante, que nos afaste do objetivo da presente reencarnação. Nós temos nessa jornada que nós estamos vivenciando no corpo uma oportunidade ímpar, de longo aprendizado, em que todos os dias, todos os momentos, nós temos circunstâncias que nos favorecem para que desenvolvamos a nossa inteligência. Para que aprimoremos o nosso caráter, portanto, a nossa moralidade, e avancemos na senda do progresso, espiritualizando-nos nesse diálogo espírito-matéria, nessa dialética que é a reencarnação. Então, eu estou no corpo, vivendo a experiência corpórea sem perder de vista a finalidade das realizações do espírito. E é por isso que. Os benfeitores vão falar aqui a respeito da importância desse estudo, para que nós saibamos trilhar, já dissemos isso aqui, com maior sabedoria esse caminho que nós estamos trilhando no corpo, sem nos iludirmos com a matéria. Buda ensinava que o mundo é uma ilusão. Isso tudo que nós estamos experienciando é uma excelente oportunidade de crescimento. Contudo, o que diz respeito à vida material é transitório, efêmero. Então a ideia é aproveitar as oportunidades sem perder de vista que o valor da nossa existência não estão nas coisas, mas nas aprendizagens do espírito imortal. Talvez caminhando por aí, nós tenhamos assim um aproveitamento do que estudamos na doutrina espírita e dos dias que vivemos nessa experiência abençoada que é a reencarnação que vale ser conduzida de modo a não perdermos de vista jamais porque estamos aqui, que é para a nossa auto-educação. Que maravilha, meu amigo. Eu quero agora aqui, vou trazer uma reflexão para nós e vou também, quero te ouvir um pouquinho sobre isso para a gente compartilhar a reflexão aqui com os amigos e amigas que estão nos acompanhando. Sempre que nós vamos estudar uma obra, é, nós vamos, por exemplo, aqui estamos lendo André Luiz, a gente precisa, é importante que nós desenvolvamos uma ideia, né, uma forma de pensar e analisar o que vai sendo dito, compreendendo que determinados espíritos que falam, eles têm a sua trajetória de experiência, de aprendizado, de crescimento que é característica a cada um deles. E com o pensamento crítico, com o pensamento que nós vamos é, desenvolvendo e aprendendo a analisar é, as falas, né, as, a, as mensagens que os espíritos trazem, a gente precisa sempre analisar e refletir com um tom crítico, né, com uma análise criteriosa. Eu estou falando isso, ministro, porque teve uma fala aqui do benfeitor espiritual Druso que eu te confesso que ela, ela me causou um certo incômodo, um desconforto quando eu li. E eu queria compartilhar isso aqui e a gente. É, refletir junto. Porque logo na sequência dessa desse ponto, o benfeitor diz assim: o Druso, diante do espetáculo penoso, aliás, aliás, não é o Druso. Quem fala aqui é o próprio André Luiz. Então a gente vai ver o André Luiz, que nós sabemos fora na reencarnação imediatamente anterior a essa em que ele está, a essa experiência que ele está aqui como espírito, ele foi um médico. Né, teve, era um homem, era um cientista voltado para a ciência da saúde. E ele, então, é, com esse conhecimento, com essa bagagem, ele faz aqui uma pergunta em 1957. A obra. Nós não sabemos o ano exatamente em que se deu essa experiência de André Luiz, mas deve ser ter sido mais ou menos por volta dessa época, dos anos 50, ali, né, da segunda metade dos anos 50. Mas a obra é de 1957. Então, André Luiz faz a seguinte pergunta. Diante do espetáculo penoso aqui que nos, nos é dado assistir, lembremos, né, Vinícius? Aquela, aquela tempestade do lado de fora de Mansão Paz, uma espécie de furacão, ventos imensos, né, uma, um cenário obscuro e espíritos que estavam ali como folhas ao vento né, com expressões de muita dor, de revolta, de muita raiva, de ódio. E o André, impressionado, ele pergunta, nesse, diante desse espetáculo penoso, somos naturalmente constrangidos a pensar na procedência dos que experimentam o mergulho nesse torvelinho de horror. De onde que vêm esses espíritos? Que espíritos são esses? Falamos um pouquinho também na semana passada, né? Mas aí ele diz assim, o André pergunta, são delinquentes comuns ou criminosos acusados de grandes faltas? Encontraríamos aí seres primitivos como os nossos indígenas, por exemplo? Ah, Vinícius, aqui que me suou um pouquinho assim. Disse, Ai, gente, por que, que, que o André está se referindo aos povos indígenas como primitivos? E se falando disso, né, se referindo aos povos indígenas como primitivos e né, dando essa, essa forma de falar de entender. E aí o benfeitor espiritual Druso, ele. Começa a, contando a trajetória dele próprio. Então, isso é muito interessante, ministro, porque a gente vai conhecer e saber que o Druso estava em Mansão Paz há cerca de 50 anos. E ele chega em Mansão Paz na condição de espírito muito enfermo. Ele diz: penetrei os umbrais desta casa como enfermo grave. Então, quando nós estamos aqui aprendendo com o benfeitor Druso. É preciso nós que nós entendamos que a fala dele também reproduz uma fala de um espírito experimentado naquele ponto, naquela região, naquele tipo de serviço, naquele tipo de atividade espiritual, lidando com uma determinada é, realidade de espíritos. Então a fala dele reflete também a experiência que ele traz daquele ponto. Por que digo isso? Também. Quando o André utiliza essa expressão povos primitivos, aquele tempo era comum se utilizar essa expressão para se referir aos povos indígenas. Inclusive, eu separei aqui, mostrei antes para o Vinícius, esta obra aqui, ó, que é de um dos grandes antropólogos da história, que é a obra de Claude lévi strauss um dos grandes antropólogos que morou muitos anos no Brasil, que estudou durante muito tempo os povos indígenas, e ele o título do livro é O Pensamento Selvagem. Era até comum a esse tempo, o livro de 1962, a primeira edição, que se utilizasse esse tipo de expressão ao se referir a esses povos. Mas hoje em dia, não utilizamos mais. Sabendo e cada vez mais compreendendo a complexidade, a profundidade das experiências. Das civilizações, da vida dos povos indígenas, já se tem uma compreensão muito diferente hoje em dia. Da complexidade, da cosmovisão desses companheiros que têm uma relação com a natureza, que têm uma relação entre si, e ainda uma diversidade imensa ao longo de toda a Terra. Nós vamos pensar nos povos indígenas só do Brasil, são vários, de várias de experiências diferentes. Mas eu queria pegar nisso, estou falando demais aqui, quero te ouvir também. Mas eu quero pegar uma citação importante do próprio Levi-Strauss, desse grande antropólogo, porque ele vai dizer uma coisa que vai nos ajudar também a entender essa compreensão que nós precisamos desenvolver ao analisar as obras espíritas, especialmente essas obras complementares, que vão nos ajudar a pensar Criticamente, sempre olhar, não como se nós fôssemos olhar de maneira cega, sem refletir e pensar no que nós estamos lendo. Então, ele diz assim: o cientista dialoga não com a natureza pura, mas com um determinado estado da relação entre a natureza e a cultura definível pelo período da história no qual ele vive pela civilização que é a sua e pelos meios materiais de que dispõe. Olha, olha que interessante isso. Mesmo. Ele está falando que o cientista ele faz um recorte também aqui nesse caso, né? O antropólogo, já que tu falar, tu, tu, tu costuma dizer que o André Luiz é um etnógrafo do mundo espiritual, ele faz um recorte. De uma determinada experiência de uma comunidade de seres, aqui a gente está falando de uma comunidade de espíritos, em um determinado tempo, de acordo com a experiência que ele traz e no tempo em que ele está fazendo a análise. Então, Druso, quando responde ao André Luiz, responde com a experiência que ele tem, com a bagagem que ele traz, de acordo com a realidade na qual ele está inserido e o André reproduz para nós através da experiência que ele tem, da história que ele traz e reflete para nós com todas essas nuances. Então, a gente não pode analisar essa obra excluindo o conhecimento atual que a ciência, incluindo as ciências sociais, nos trazem. Então a gente precisa olhar e pensar, os povos indígenas têm uma complexidade imensa, a gente não pode mais olhar para eles e pensar são povos primitivos. Então, é, falei demais, meu amigo. Quero te ouvir um pouquinho sobre isso. O que, que, que tu achas? Não, não falaste demais, não. Uma reflexão muito pertinente. O espiritismo é também ciência. E Allan Kardec lembrava que o espiritismo não temia o progresso. Se a ciência mostrasse algum equívoco num ponto, ele se modificaria nesse ponto. Está lá em a Gênese. Visão de Allan Kardec. O que nós temos na obra de André Luiz é um extraordinário relato da espiritualidade amiga a partir de um determinado contexto específico de espíritos e também de produção da obra literária, que nós não podemos ignorar. O médium está no espaço-tempo. Então, nos cabe sempre fazer essas pontes, como nós fazemos com a obra kardeciana, para que possamos fazer a leitura apropriada do texto. Até porque a luz da reencarnação nós sabemos que nós renascemos já em, em povos originários. Espíritos dos povos originários têm renascido né, no ambiente das comunidades europeias, ocidentais, porque a lei da reencarnação faz com que convivamos com a diversidade a fim de que evoluamos nos vários aspectos potenciais do espírito. Então, é importante a gente trazer essa questão. Para que nós olhemos esses grupos étnicos com o carinho e respeito que eles merecem, à luz do pensamento espírita. É isso aí. Maravilha. Eu, acho, eu achei é, importante também refletirmos sobre isso, para quando nós olharmos, a gente sempre entender o espi, a história do espírito que está nos falando. né? Então a gente sabe, é o Druso, por exemplo, aqui é um espírito que tem essa experiência, vai nos trazer uma bagagem. Lições muito profundas, e a gente precisa saber, ele tem também limitações. Né? Ele tem algumas limitações, de acordo com o seu entendimento, assim como o próprio André. E nós acompanhamos e nós é, vemos que o próprio André Luiz faz questão de demonstrar os momentos em que ele teria ações que testemunham né, a sua ainda inexperiência em determinados assuntos. E ele nos traz sempre algum benfeitor mais maduro espiritualmente que ensina ele, ensinando a nós que estamos acompanhando. Então é importante a gente ter esse pensamento crítico ao olhar para a obra, né? Para que a gente saiba que se está falando de um recorte, de uma determinada realidade. Até para nós entendermos, por exemplo, né, Vinícius, que quando o André Luiz nos relata lá no livro Nosso Lar, o funcionamento, a organização de alguns aspectos da cidade espiritual nosso lar, nós saibamos que ele está trazendo o recorte da cidade espiritual nosso lar. Mas, por exemplo, Ivone Pereira no livro é, Memórias de um suicida já traz o relato de uma outra cidade espiritual em que a organização uhum. é diversa. E assim sucessivamente, né, nos, nos planos aí que os espíritos trazem na linguagem que nós podemos compreender Perfeito. como alguma analogia e às vezes nós tomamos a comparação pela própria coisa. Não é por exemplo, em nosso lar nós vemos ali questões relacionadas à, à meritocracia, Perfeito. mas não posso confundir com a meritocracia do mundo que nós vivemos porque lá não há competitividade, por exemplo, e nem Exato. desigualdade. Então, nós não podemos ajustar uma, uma análise de uma sociedade do além, ajustar as matrizes que nós temos aqui. Nós sempre vamos, vamos ter uma pálida compreensão. Aproveitando o gancho, Felipe, o que o André Luiz vai nos trazendo aqui de relato <coughs> se refere muito às consequências naturais daquilo que nós enfrentamos quando produzimos em nós comportamentos agressivos, rebeldes, descuidados da gestão das nossas próprias emoções, nos deixando assim arrastar pelas más paixões. E vamos chegando no mundo espiritual em circunstâncias de tamanho desequilíbrio que os espíritos vão referir aqui, André Luiz vai narrar, como um verdadeiro inferno, utilizando também a metáfora, ou o mito, depende como quisermos analisar, né, das tradições religiosas que vão falar desse sofrimento, ou como Allan Kardec se referia, das penas no mundo espiritual. E claro que a gente vai vendo o relato aqui, entende com clareza de que o espírito não está falando do inferno mitológico, mas do estado dos espíritos que se encontram ali em plena concordância com a obra kardeciana. André Luiz chega a registrar aqui o esclarecimento. O inferno a rigor pode ser, desse modo, definido como vasto campo de desequilíbrio, estabelecido pela maldade calculada, nascido da cegueira voluntária e da perversidade completa. Aí vivem espíritos, né? aí vivem domiciliados às vezes por séculos. Espíritos que se bestializaram. Vamos entender o que se bestializar é agir como bestas, agir como irracionais, como feras, na crueldade e no egocentrismo. Então nós temos aqui um relato, a gente ouviu aquela passagem sobre a sombra, a tempestade aeriforme, não é, de um do, dos fluidos envolvendo aquelas criaturas, o ambiente uh, de um clima assim e profundamente assustador, e que é fruto da consciência e da condição interna daquelas criaturas, como já dissemos, que movem os fluidos, porque é natural, na nossa condição espiritual, e passam a produzir em torno de si. Cenários que convergem pela sintonia que eles têm. Sempre é bom, então, a gente visitar, não é, Felipe, a obra cardequiana para ter a clareza do que que André Luiz está nos trazendo, e não nos confundirmos, às vezes, com tradições do passado, que não é a intenção do Espírito aqui. Ele está nos revelando, e é sempre bom lembrar, ele descortina uma realidade que no materialismo. E nas religiões dogmáticas, nós costumamos nos descuidar. Nós costumamos a ignorar. E às vezes nos surpreendemos desencarnando. Em condições lamentáveis, porque não cuidamos de educar a nós mesmos. Allan Kardec, lá no Livro dos Espíritos, na questão 1012, quem quiser pode anotar depois, para olhar com tranquilidade, para pensar a respeito. Porque. Quem ler rapidamente pode achar até que é uma contradição. Kardec pergunta assim, haverá no universo lugares circunscritos para apenas e gozos dos espíritos, segundo seus merecimentos? Ou seja, existe um lugar específico para que o espírito fique lá de castigo? Essa era a visão do inferno. O que Kardec vai obter dos benfeitores? Já respondemos a essa pergunta. As penas e os gozos são inerentes ao grau de perfeição dos espíritos. É o que lembra o Druso, justificando ali quem são esses espíritos, o porquê da condição. Cada um tira, olha que importante, cada um tira de si mesmo o princípio de felicidade ou de suas desgraças. E como eles, os espíritos, Estão por toda parte. Não há lugar circunscrito. Nenhum lugar circunscrito ou fechado existe especialmente destinado a uma coisa ou outra. Não tem um não tem um condomínio para o céu. Não tem um condomínio para o inferno. Quanto aos encarnados, esses são mais ou menos felizes ou desgraçados, conforme é mais ou menos adiantado o mundo em que habitam. Daí a gente ia ver a nossa condição pelo adiantamento do nosso planeta. Para não deixar no ar. De acordo, então, com o que vindes dizer, o inferno e o paraíso não existem? Tais como o homem os imaginava? São simples alegorias. Por toda parte, há espíritos ditosos e inditosos. Entretanto. Conforme também já dissemos, os espíritos de uma mesma ordem, ou seja, de uma mesma categoria, de uma mesma condição, se reúnem por simpatia, mas podem reunir-se onde queiram quando são perfeitos. Então nós vamos nos ajuntando por afinidade e as nossas produções fluídicas. Resultados da nossa condição evolutiva vão compondo um cenário feito a muitas mãos. Lembrei daquele filme em que o cidadão vai buscar a esposa numa zona inferior. Vida além da vida, é isso mesmo, Felipe? Lembras do filme? É eu me lembro. Isso é não estava no script, não combinou. É. Se alguém, se alguém lembrar, coloca aqui nos comentários, por favor. Com, é com o Robin Williams. Com o Robin Williams, exatamente. Então, nós compomos esse cenário. Amor além por, da vida. Amor além da vida. Por um automatismo natural. Não é circunscrito. Cada um carrega a felicidade ou a infelicidade, conforme os seus atos. Isso é bom a gente se lembrar, porque aumenta a nossa responsabilidade, tira da, gente, da nossa mente qualquer concepção. Né, teológica do inferno ou do céu, e nos ajuda a compreender que há sofrimento ou felicidade conforme a condição do que, daquilo que os espíritos edificaram em si, e que, naturalmente, é possível que se aglomerem em situações infelizes, tanto quanto erguem em cidades, erguem em grupos de trabalho, e situações mais prazenteiras ao espírito que busca se renovar sempre. É, é muito interessante isso, né, Vinícius? Eu, a gente vai vendo que a, a evolução espiritual nós espíritos estamos nessa trajetória e não há saltos. Assim como nós atravessamos, por exemplo, né, ao longo da nossa história humana, se a gente for olhar somente para a experiência do homem físico, da criatura humana física, né, encarnada, a gente olha para a história, nós vemos várias épocas. Em que nós tínhamos cidades edificadas de maneira muito diversa, e mesmo hoje, né, nós olhamos e vemos uma diversidade de edificações. Há, ah, por exemplo, cidades em que não há saneamento, em que não há é, estruturas modernas. Quando a gente pega cidades riquíssimas, por exemplo, nós vemos estruturas incríveis, prédios lindos e uma beleza e tal, que não reproduzem. De forma alguma, no caso do, do espírito encarnado, não reproduzem a evolução moral em si, né? no caso aqui da experiência terrena. Mas assim se dá de maneira semelhante no plano espiritual, em que nós organizamos, né? no caso, não utilizando materiais, máquinas e tal, mas utilizando o pensamento e mobilizando os fluidos que nós irradiamos moldar lugares adequados né, que representam muito também do que vai no nosso íntimo. Então, moldamos né, essa, essa realidade fora de nós. Então, é, é essa comparação que ele vai fazendo e ele compara aqui muito com a própria natureza, né, com a terra, a, a tempestade que vem e devasta e aí depois ela vai se acalmando, se acerenando para que a natureza, o campo, possa então novamente... Produzir, né? volte à serenidade. Ela faz uma comparação com o espírito em si, que cria, né? que vira essa tempestade interior, e mesmo com a dor que ele passa, com as experiências dolorosas, difíceis, ele vai ali também passando por um aprendizado e redirecionando a sua rota. Aos poucos vai asserenando para que volte, então, a um processo de. Frutificar, de fazer germinar em si valores, virtudes, e aí frutificar para novos novos ciclos evolutivos. Eu né? coloquei aí para ti uma frase do Kardec, se puder colocar ah, para os deixa eu... companheiros. Vou projetar aqui. Até para ficar bem claro vocês nos ajudem, se nós estamos sendo claros, se a gente não está tergiversando um pouquinho, mas que nós queremos sempre deixar essa ponte entre. Essas obras subsidiárias e a visão de Allan Kardec muito claras. O inferno está por toda a parte em que haja almas sofredoras, e o céu igualmente, onde houver almas felizes. Está lá no seu inferno, capítulo 7 da primeira parte, e, para ser mais específico, item 5 trata-se do Código Penal da Vida Futura, referido nessa obra fundamental da doutrina espírita não é o céu e o inferno é isso meu amigo Fugamos. excelente excelente é lá na sequência né a gente vai vendo que o, o Druso vai então explicando dessa região nós já acompanhamos aí ao longo de todo o estudo do, do também do, do libertação né do nosso livro anterior estas regiões, aqueles espíritos que se dedicam, que se devotam a ficar ali, e ele então vai aqui falando, ele usa a expressão, né, a palavra também, como muitas vezes nós nos referimos aqui, né? ah, quem nunca falou nesse né? assim, ah, a vida do fulano está um inferno, a minha vida está um inferno, no sentido figurado, né? para querendo dizer que estamos ali atravessando períodos de muita, muita dificuldade, enfim, mas aí nós vamos ver o, o druso Falando assim, né? É, pegando esse gancho que tu traz, né, Vinícius? Ele diz assim: aí, naquelas regiões, naquelas localidades ali, vivem domiciliados, às vezes, por séculos. Olha, no Libertação, nós vimos que o Gregório estava naquela região há do 800 anos. Então, tá aqui. Mais uma vez, estamos vendo. Eles podem ficar ali por séculos. Espíritos que se bestializaram. Tu já falou, né? Que se bestializaram. Por quê? Fixaram-se na experiência da crueldade e do egocentrismo. Então, a, a noção de tempo também, para o espírito, ela é, vai ser diferente, muitas vezes, do que a nossa experiência encarnada. O André Luiz perde a noção do tempo quando ele está. Inclusive, ele vai se recordar que o André. Quando está comentando, ele fala, ah, me recordei do tempo que eu passei antes de ser recolhido a nosso lar, do tempo que eu passei nas regiões inferiores e tal. Ele fala. E ele perde a noção do tempo e ele passa né, em torno de oito anos. Né, oito anos da Terra, né, considerados o nosso tempo aqui. Então ele diz assim: constituindo, porém, larga província vibratória. Em conexão com a humanidade terrestre, olha, a conexão com a, com a humanidade terrestre. De vez que todos os padecimentos infernais são criações dela mesma. Aí é o que tu estava trazendo, né? Essas criações que a criatura tem a liberdade, inclusive, de, de criar, que muitas vezes acredita estar a serviço contrário a Deus. Acredita estar rebelando-se contra Deus e servir a propósitos contrários, e a providência divina permite que eles assim pensem e assim atuem, pela, é, pela própria natureza do processo evolutivo, pela própria natureza da nossa caminhada evolutiva. Nós vamos ali então construindo é, a realidade que nós. Almejamos, que nós vibramos, mas, assim como é da natureza, é da natureza também essa, que toda causa tenha consequências. Então, a gente vai lidar com as consequências das criações, né? das construções realizadas. Então, ele vai dizer: dessa forma, todas as almas já investidas no conhecimento da verdade e da justiça, por isso mesmo, responsáveis pela edificação do bem, e que na Terra resvalam nesse ou naquele delito, desatentas para com o dever no habilitante que o mundo lhes assinala, depois da morte do corpo, estagiam por aqui, estagiam nesses sítios. Então não é qualquer espírito. Aquele que já tem alguma noção, que já tem um conhecimento da justiça, que já tem o um conhecimento do que lhe cabe fazer. E que resvala e que ainda assim decide, não, eu, eu quero é ir exatamente nessa direção. Cristaliza-se nessa trajetória de crueldade, de perversidade. Imaginemos, Vinícius, amigos e amigas, as pessoas que temos o conhecimento do Evangelho de Jesus e fazemos muitas vezes a opção. Pela perversidade, pela crueldade. Seja da nossa construção aí de vários e vários séculos, mas conhecendo o Evangelho, às vezes conhecendo a, as realidades que o Espiritismo nos traz, a criatura sabendo disso tudo dá um jeito de elaborar criações na, a, na mente para enganar-se. Sabe aqueles momentos em que a gente sabe que está fazendo alguma coisa que não. Mas se engana. Eu não quero ver, né? Não, eu não quero ver. Se engana e segue num caminho de crueldade. Porque muitas vezes aquela atitude irá atender a um desejo egoísta, irá atender a um interesse pessoal. Então, quando fazemos a decisão de, tendo esse conhecimento, seguir nesse caminho, a nossa responsabilidade é muito maior. Então, a, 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 a consequência do nosso equívoco será proporcional ao conhecimento que nós temos, a, a, a maturidade também espiritual que nós temos. Então, ele diz, é, depois da morte do corpo, estagiam nesses sítios meses ou anos, reconsiderando as suas atitudes, antes de reencarnar, antes da reencarnação que lhes compete abraçar, para o reajustamento, Tão breve possível. Aí o Hilário pergunta, pô, mas então não adianta só passar algum tempo nessa região aqui. Aí, Vinícius, eu vou te devolver, já que tu trouxe aí a citação do Código Penal da Vida Futura, que o Kardec vai falar disso também. Basta eu passar pela, dolo, pela dificuldade e a dor, né? ou pela expiação em si, Acar com as consequências da crueldade, da perversidade feita, experimentar a dor e sofrimento, consequência disso. Basta, só isso. Que mais é preciso para que a alma se reencontre no caminho do bem? Então, né, Felipe, <laughs> nós temos ali no Código Penal essa passagem para que o espírito apague a sua falta. A começar pelo arrependimento, que mostra uma mudança de coração, uma mudança de perspectiva íntima. Naturalmente, vivencia as experiências expiatórias ao longo de algumas vidas, que é o resgate daquilo que nós semeamos no caminho dos outros. Mas é fundamental a reparação pela prática do bem. É o que nós aprendemos com Allan Kardec. Imaginemos, não é, Felipe? Façamos um exercício. Nós, e aqui tu lestes uma passagem do texto em que o benfeitor se refere às nossas criações mentais e essa conexão de sofrimento na vida espiritual entre encarnados e desencarnados, que são criações dos próprios homens que desencarnados permanecem alimentando isto. Quanto tempo a gente produz criações mentais que traduzem o nosso desegramento moral nos vários campos das vivências humanas? E todos vinculados a um prazer mórbido, ao excesso e à aflição que o excesso traz, em todos os aspectos. Né? Inclusive revelando um certo sadismo o que me lembrou uma outra obra agora da larva da lavra de divaldo pereira franco sexo e obsessão então nós construímos comportamentos tão bizarros na terra e essa, esses comportamentos nos acompanham nas nossas vibrações porque eles são fruto do que somos nas companhias espirituais que nós elegemos pela conduta e damos forma a pensamentos, que André Luiz refere as formas-pensamentos. Fenômeno estudado de outro ângulo por Ernesto Bozano quando tratou da problemática da ideoplastia. A André Luiz fala em algumas das suas obras sobre isso. Nós temos, assim, verdadeiros títeres criados por nós mesmos? Não é? Marionetes, formas que nos assombram nessa vida e na outra, a partir dessa produção mental que reconfigura os fluidos, mostrando na nossa ambiência quem nós realmente somos. Por isso que é importante nós falarmos sempre em educação do espírito imortal. Nós estamos aqui para realmente reajustar não é para dar vazão à nossa selvageria, não é para expandir o comportamento na sexolatria e nos outros mais abusos que muitas vezes nos dedicamos que a tradição religiosa foi chamada dos sete pecados capitais. Nós estamos aqui para conter os nossos impulsos, reajustar a nossa intimidade, a nossa natureza moral, e produzir no bem desenvolvendo nossas virtudes. Mas há momentos, como tu referiste ao alto engano, em que nós optamos pela feira do mal. A consequência natural é já vivermos o um inferno dentro de nós o um inferno de companhias espirituais que não são benévolas, naturalmente. E ao descortinarmos a vida espiritual pela desencarnação por uma sintonia por uma simpatia e Deus permite que as nossas escolhas tragam seus resultados nós vamos nos reencontrar com esses compassas que se tornam se já não eram verdadeiros algozes daí as narrativas de sofrimento que nós vemos em algumas obras mediúnicas em reuniões mediúnicas, ou no relato das experiências de algumas pessoas, justamente porque vivem esse clima espiritual, de total abandono daquilo que realmente interessa ao espírito para o seu crescimento. Isso é um alerta. Isso é um alerta. Espiritismo não é uma proposta de entretenimento. Não é para a gente ocupar as horas como se fosse um lazer. É um alerta para gente dizer: olha, só um pouquinho. Como é que eu estou levando essa minha vida? Meus impulsos inferiores estão tendo a expansão toda ou estou aprendendo a me educar? Tenho procurado ajuda do Evangelho, das recomendações doutrinárias, das psicoterapias variadas com os especialistas que podem nos ajudar? Tenho superado esses comportamentos que gritam dentro de mim, mas que fazem mal a mim e ao próximo? Através do exercício da caridade, que aliás é a grande terapia, abrir agenda pessoal para se dedicar à caridade, o auxílio ao próximo, onde nós vamos aprendendo na ciência de servir a viver uma vida que nos leva ao estado de espírito de calma, serenidade, de tranquilidade, porque estamos tentando cumprir os nossos deveres espirituais. Se não, nós seguiremos nessa lógica, construindo experiências dolorosas do ponto de vista psicológico para o espírito, aqui e mais além. Nossa, eu fiquei pensando aqui, Vinícius, como tu, tu, tu construiu né, na tua fala agora a importância do conhecimento, nós termos aí buscar os recursos que vão nos auxiliar o evangelho, é, os recursos doutrinários. As psicoterapias, que são movimentos também de, de autoconhecimento, de nós entendermos as realidades da vida, as dinâmicas né, da, da vida do ser espiritual, de que nós somos espíritos. E aí tu passa desse conhecimento, dessa introspecção, para também uma ação. Não que essas atividades também não sejam uma ação em si, são movimentos, né? mas são movimentos que trazem para uma reflexão interior muito e quando tu falas de abrir espaço na agenda para uma ação de caridade e aí sempre lembrando né é sempre importante a gente lembrar em todos os aspectos em todas as dimensões que a caridade abrange né e na, na forma como Jesus a entendia e, enfim né, nas suas dimensões que a caridade traz não só eu falo isso porque é sempre bom a gente lembrar que não é só entregar alguma coisa a alguém, dar a alguma coisa, né? Mas entregar-se também, né? De, de coração ao serviço e tal no bem. E, Vinícius, é a gente vai, nós vamos vendo no estudo de André Luiz que o movimento é sempre esse. Nós vemos um capítulo com conhecimento, com conteúdo. Mais, entre aspas, assim né, teórico, o benfeitor trazendo alguma fala, nos ensinando né, sobre vibrações. Aqui nós estamos vendo essa região espiritual, entendendo que espíritos habitam essa região, que tipo de ações né, praticaram para estar ali, por quê, quais as razões disso, que consequências tem isso. E, e, e vamos aí observando e aprendendo. Né? O capítulo seguinte é a ação. <laughs> é Observa, observem, amigos e amigas, como André Luiz vai nessa metodologia pedagógica, porque os benfeitores espiritual, espirituais conduzem dessa forma. Aprendizado e ação, onde tu vai ver aquele conteúdo na prática. Eu hoje vou dar um exemplo, né, Vinícius? O Vinícius, que é professor do Instituto, é, tá bem acostumado com isso. Hoje, eu olhava aqui no Instagram, vi um, um, um professor grande amigo lá da, da URGS com uma saída de campo com os alunos. Estavam lá num forte no Uruguai com os alunos da, da universidade. Conteúdo, aprendizado e a experiência e a prática também, né? A saída de campo lá, vai ver, aprender, conhecer e também é, colocar a mão, né? A, a, a ação. E a gente vai ver exatamente isso aqui. O André Luiz faz isso, porque a vida é aprendizado, conhecimento e colocar isso na prática, vivenciar isso por isso, também, entre outros, outras razões e outros porquês, mas também a própria dinâmica da reencarnação se dá é, nesse processo em que nós na vida espiritual, quando já alcançamos algum nível de lucidez, né? Aprendemos, passamos por fase de aprendizado, também trabalhamos, temos o desenvolvimento e descemos a experiência reencarnatória para um período de mais intensa prática e vivência para oferir a, a, a qualidade do é, da introspecção do aprendizado daquelas lições, né? E gravá-las no nosso, no nosso mundo interior. Então Fiquei pensando aqui como é interessante essa dinâmica, né, da vida, essa dinâmica que o André Luiz vai trazendo, porque o próximo capítulo, a gente vai ver, esse capítulo vai encerrar justamente com o um benfeitor dizendo: Amigos, chegou um instante de nossa conversação com os internados que já se revelam pacificados e lúcidos. Desçamos algumas horas, dedicamos algumas horas, duas vezes por semana. A semelhante mistério. Então ele convida, vamos, vamos lá. Então ele convida o André e o Hilário para irem ouvir. E naquele processo de escuta, de acolhimento, eles vão aprender também, mas vão também, quem sabe, poder de alguma forma ajudar aqueles espíritos que já estão, que já foram recolhidos, que já foram acolhidos, e estão aqui já com aquelas tempestades interiores já um tanto pacificadas, né? jamais serenos e lúcidos, né? com condição também de, de entender, de falar e, e prosseguir. Então, muito interessante, né? É, sempre essa dinâmica que o André Luiz vai nos trazendo. Estamos aqui já nos aproximando do final, meu amigo. Quem Se alguém que está nos acompanhando quiser também colocar aqui, aqui algum comentário, nós temos aqui Tivemos aqui depois também, né? O, o Andrew, que está por aqui. Boa noite, meu amigo. A Rita, que está por aqui também, nossa amiga lá do Celde. Aí, uma boa noite. A Inês também, lá de dos Laços Eternos de Cidreira, aqui, olha que bacana. Ó. Leonardo Figueiredo, lá de Curitiba, um grande abraço. O Edmur, nosso companheiro também do Celde. A Tânia, muito boa noite. Aqui a Magda Fernandes, boa noite. A Sibila também está aqui. Opa, não saiu ali a, a, as palavras. E a Débora aqui. A minha tia, sempre por aqui, boa noite. É isto, meu amigo. Finalizando sempre com um gostinho de quero mais. Nós vamos <laughs> adentrar agora a essa. Experiência que André Luiz se dedica junto a esses benfeitores, de um aprendizado peripatético, Felipe, essa tu não esperavas. É um aprendizado como fazem os filósofos, em que eles vão caminhando, apresentando a realidade, explicando, apresentando proposições. Então, nós vamos caminhar agora com André Luiz, compreendendo a situação ou as circunstâncias da mansão paz dos espíritos que estão ali domiciliados em processo de renovação moral, de reajuste para logo mais prosseguirem nas jornadas evolutivas que lhes competem realizar. Maravilha, meus amigos. Então nós vamos vamos ficando por aqui hoje, né? Na semana que vem prosseguimos. Então para o capítulo 2, e aí sim vamos conhecer, ouvir as histórias de alguns desses companheiros que estão por lá. Olha aqui, ó, deixa eu colocar aqui, olha que bacana. Cristiane, boa noite, queridos irmãos. Acompanho vocês aqui de Balneário Piçarras, que bacana. a de Santa Catarina, olha só, temos Rio de Janeiro, Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná, diversas cidades do Rio Grande do Sul, também aqui do Rio de Janeiro a Sônia aí, um grande abraço. Meus amigos, então, mais uma vez, muito obrigado por mais um domingo à noite, por essa oportunidade de compartilharmos aqui o estudo das obras de André Luiz e do livro Ação e Reação. Semana que vem estamos juntos. Vinícius, teu boa noite aí. Boa noite, Felipe, Olá. boa noite meus amigos. Bons estudos, boas reflexões. Sigamos em frente. Vamos nessa. Um grande abraço a todos. Até a semana que vem.